Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje a gente vai fazer uma corrida aqui insana e louca com Loop It 1 com o Huey e o Prince. Fala galera. E aí galera, beleza? Bora lá então. Galera, já avisar vocês aí, ó. No sábado vai ter um encontro de carros especial de 5K, beleza? A gente chegou a 5K. Quero a geral ir participando, vou deixar minha game tag aí na descrição, beleza? E bora lá que eu vou ganhar essa corrida. É mesmo, é? Eita, o Roy já saiu na frente. Saiu na frente, moleque. Eu sou em prazo. Que loucura. Tô pegando o vácuo dele. Uau. Ai, que delícia. Nossa, moleque. O que aconteceu? Não sei. Passei. Morri. Passei. Valeu. Oi, é. Eu quase morri. Ui, é, passei também, só que eu caí meio torto. Que é isso, rapaz? Ah, mano, eu sou muito ruim com esse cara. Faleceu. Ah, não! Agora vai, agora vai. Sai daqui, Coringa, sai daqui. Não, rapaz, tô na tua cola aqui. Ah, não, moleque. Não freio, senão o bicho pega, hein. Agora eu sou um bicho piruleta. Agora eu vou pegar vocês. Ah, não, o menino que dá o... Pensando o quê? Girando, macho, girando. Rapaz. Sou bem macho. Sou bem macho. É. Sou bem macho. Sou bem macho. Aqui eu pego a onça com dente, rapaz, na unha. Aqui tem coragem. Ah! Ha! Ha! Ah, Coringa. Aqui, rodando. Aqui tem Pro coragem. É, rapaz. Os caras estão me tirando. Aqui tem coragem. Capeta. Capeta. Ah, morre! Diabo! Uai. Nossa, moleque, voei igual Superman aqui o carro. Olha isso. Meu, é louco. Preciso ganhar essa corrida. Abriva aqui, é louco. Ah, o Coringa tá na minha cola, velho. Sai! Cara, vou ter que fechar, mano. Cara, vocês estão lá na frente, meu carro não é tunado, velho. Foda-se! Isso. Vibrando pro lado errado aqui agora, hein? Tô? Diz que dá ser hack, tá vendo? Tá ah, bem. Galera. Digo não ao hack. E ao crack também. Racão. Cracudo, craqueta. Cracudo. Oxi. Pintura. Não bate não! Bate não! É mesmo! Ai, não, é que... Não, eita, eu vi essa maldade, hein? Não, senti essa maldade. Eu fui, tava tentando desviar pra não bater, mano. De bola, de cachorro, de diamante. Ai, carai. Ah, não, não, carrinho, mano, vira. Errei. Não, carrinho, não, ah. E morreu. Esse cara só pode estar escutando. Agora vai. Errou. Pô, de primeira, mano, antes, mano, tem que alinhar aqui. Taca ali o pau, Marco, velho. Taca ali pau, taca ali pau. Ah, tô alcançando vocês, moleque. Não! Não! Ah, errou! Virou. Opa! Mano. Que bosta! Meu Sai, Deus! Ué. Que é isso? Do nada na minha mito, frente, mano. A lenda! Sai, ué! Sai! Filho da puta! Para com essa porra aí, meu irmão! Ah, meu. Corno! Ah, não! Eu tô em terceiro. Ah, não vou ficar em terceiro. É só isso, Joe, que eu vou ficar em terceiro. Errou! Ah, mano. Assisti um monster aqui. Mas quase eu peguei ainda. Quase pegou? Peguei. Quase que eu peguei o checkpoint ainda. Ah, tá. Surprise, motherfucker! Se tu pega, ele ia ser... Tá bom. Porrada. Você é louco, cachoeira. Vou te dar o NX ainda aí. Ah, não! Errou! Ah, não, errou! Mano. Ah, tomar no nariz, velho. Nossa. Ah, mano, 10. Ah, tomei. Não vai dar, não tem como chegar, não. Tomei nada a ver. Tomei o grandão. É bicho. Gente.
Nada a ver. Já era. Bom, galera, então é isso. Espero que tenham curtido. Quem gostou, deixa aquele like, adiciona os favoritos, compartilha o vídeo nas redes sociais. E quem for novo por aqui, faça a inscrição para não perder os demais conteúdos aí que a gente vai estar colocando no canal, beleza? O canal do Rei vai estar aí na descrição. Passam lá, se inscrevam. É nóis, parça. E falou, valeu! First, let me hop out the muff. Porsche, I don't wanna if that air don't sit like a horse. I be ballin' on this. Got me feelin' like sports. Dash got so much wood, I could build me a fort. Hang to me.